reconhecer uma pessoa empreendedora? Pelo olhar atento? Pela atitude nos altos e baixos? Pela capacidade de montar e reter um time? Eu já abri e fechei alguns negócios. Tomei calote, desfiz sociedades, até que eu criei uma fintech e vendi para um grande banco. Se manter atualizado hoje é uma jornada com muitas conexões, mas sem desafios, nem eu mesma me reconheço.